Hey, hey, seres humanos, eu sou o Tarik Rocha e sejam bem-vindos para mais um vídeo, mais um react diretamente de Head Media in Universal Music and, você viu a coisa? Gringa, muito gringo. Essa espinha tá me incomodando. Estamos aqui hoje para reagir a Anestesiado, novo clipe, novo single de Bruno Gadiol, dirigido por Gabriela Moura. É isso, escutei a música ontem e amei. E agora eu quero ver o clipe. É isso, se você não me conhece, me siga nas outras plataformas. Sim, estou no Spotify, tenho um álbum com 13 músicas, pop rock, inglês, português. Enfim, escutem lá, 18 é o nome do álbum. É disponível em todas as plataformas. Eu deixei aqui Spotify, porque é o mais usado, mas está disponível em todas. E aqui no canal tem as traduções das letras, tem o lyric video, tem tudo aqui pra vocês verem. Em breve clips, mas vamos lá. Que hoje o clipe é de Bruno Gadiol. Bruno, sotaque. Que hoje aqui é com Bruno Gadiol. Ó, começou já com ó, ó. Começou já uma vibe meio Jão. A Head Media também, o Jão produz com a Head Media. Achei uma vibe meio Jão, essa entrada de regata. Me lembrou a época da turnê anti-herói. Depois de tanta desilusão, com gente que dizia gostar de mim, machuquei o meu coração, achei que era hora de pôr um fim. Eu amei que essa letra me define. Olha, eu pausei num take assim dos dois caras em cima dele. É isso. Não, não é essa parte que me define, tá? Essa parte não me define, tá? O que me define é... Ih, até me compliquei aqui. O que me define é a parte da desilusão. Que a parte de ir pra festa e pegar todo mundo, eu ainda não cheguei nesse patamar. Quem sabe, né? Eu espero chegar. Mas é isso. Desilusão, vamos lá. Eu amo as músicas dele. O refrão dessa música é muito boa. E o clipe tá muito legal. A voz... Tá uma vibe muito Jão. Tipo, tem a essência do Bruno Gadiol. Não tô diminuindo o Bruno Gadiol, só comparando com o Jão. Mas tá uma vibe muito Jão, sabe? Tipo, tem a essência do Bruno, das músicas dele. Tipo, amo as músicas dele. Ai, vamos lá, mas é tipo, a vibe me lembrou assim, o Jão, sabe? Porque eu sofri muito até aqui. Não me entrego pra ninguém. Ai, o figurino lindo. A minha jaqueta. Anestesiado. Você. Eu tive que aprender a me proteger. Se não quiser ficar, eu já tô acostumado. Eu não vou ligar se eu te perder. Ó, teve o olhar na câmera. Que eu não devo me entregar. Nem sempre fui sensível assim. Ai, eu amei ele beijando todo mundo no clipe. Podia ser eu convidado pro clipe. Ai, eu amei. Pra me proteger. Eu sempre errando a letra, ainda não gravei a letra. Ai, agora tem aquele slowzinho assim. Ai, muito, muito bom. O clipe, tipo, foi feito simples assim, tipo, tá simples, mas tá muito legal, tá muito vibes. Combinou com a música. Pra não sofrer, eu errei de novo. Que ódio. Eu não tive que aprender a me proteger. Se não quiser ficar, eu já tô acostumado. Eu não vou ligar se eu te perder. Pop, mas você sente aquela essenciazinha do pop rock, né? Eu amo. E o final. Eu quero o final desse clipe com uma continuação pra um próximo. Eu quero... Plot twists. Enfim, é isso. Não tinha reagido nunca a nada do Bruno Gadiol, se eu não me engano, né? Gente, tem muito react aqui no canal. Uns 200. Não vou lembrar de todos. Mas eu nunca tinha reagido a nada do Bruno Gadiol, mas eu já acompanhava, já escutei Relacionamento Aberto, eu lembro do clipe. Transborda, eu lembro da música, assim. Ai, perfeito. E é isso, né? Se você curtiu esse vídeo, você já sabe o que fazer, ó. Me segue lá. TikTok aí, vou voltar a postar também. Instagram, tô sempre postando umas coisinhas lá, interagindo no story, enfim. Breve mais novidades das minhas músicas. Vai escutar meu álbum nas plataformas, comenta aqui o que você achou. Ou aqui no canal também tem a playlist das músicas. Tem os vídeos, você assiste, comenta o que você achou.
E é isso. Eu amei. Eu amei, eu amei. Tô muito anestesiado. Ai, Bruno é perfeito. Anestesiado, eu não sinto nada por você. Não é culpa sua que eu não tô apaixonado. Me tornei assim pra não doer. Não pensa que é sobre você. Eu tive que aprender a me proteger. Se não quiser ficar.